Fala, seu bando de comprador de rifle e ação entre amigos, como é que vocês estão? Tudo bom com vocês, rapaziada? Quinta-feira, que pra mim é sexta, né? Porque amanhã é feriado em Tubarão e também em Jaguaruna, né? Só não é em Capivari aqui do lado, que é a mulher, onde a mulher trabalha. Aí hoje, climinha de sexta-feira, apareceu um servicinho pra mim, ali no shopping fazer aquele corre que eu faço, com a graça de Deus. Saímos aí do 0x0 praticamente, aí vamos tentar aí fazer alguma rapinha, né, cara? Rapaz do céu, mais uma semana dessa eu vou quebrar. Não pode, não pode. Temos que trabalhar. Senão a água não fere. Lembrando de bate-pronto, gente, esse vídeo é um oferecimento do JC Design e o Johnny Adesivo do Rio Grande do Sul. O cara que vai fazer a marca aí pra tua transportadora. Bonita, criativa, única principalmente, tá bom, gente? Melhor custo-benefício, te chamo o Johnny que vai desenvolver uma logo pra ti. No grau, cara, tá sempre online, faz no mesmo dia praticamente, tá? Só se tiver muito trampo mesmo. Mas ali com as calças na mão em 2 dias. E o meu parceiro André do Motoboy Relâmpago, melhor empresa de motofrete da grande Floripa. O cara que vai resolver a tua vida em Florianópolis, hein? Precisou de um motofrete profissional ágil em Floripa? Chama o André que ele faz o corre pra ti, beleza? E agora a gente vai fazer a cobertinha das caixinhas, cara. E eu quero comentar com vocês também. Eu não vou dizer que é uma nova empresa, um novo negócio, quem sabe um dia será, né? Capital mínimo. Quem me conhece já nas redes sociais já tá vivendo a minha movimentação no Instagram. Mas a gente vai já vai comentar com vocês. Estamos chegando aqui no cliente, vamos carregar. E ao longo aí dessa operaçãozinha aqui, a gente já compartilha com você. Aí, pessoal, a prova é que eu não fiz nada essa semana. Esse palete aqui, ó, é daquela entrega de Novo Hamburgo que eu fiz na sexta-feira. E o que eu fiz ali na segunda-feira rapidinho não precisou tirar. E acabei deixando, agora tô aqui no cliente pra carregar a carga dele, esqueci esse pallet. Aí vou ver se vocês querem ficar com o pallet. Senão já vou chegar em casa, pegar a maquita, já vai virar a vinha pro fogão amém. Tá aí então, esqueci. O espeto do mercado aqui também ficou ontem. O espeto da linguiçinha, lembra que eu botei ontem pra vocês? A vanzinha tá aí, tem que dar um banhozinho nela, mas chovendo demais não adianta. E ó, nosso tive cargos aí, com a graça de Deus, se Deus quiser aí. Vamos ouvir muito falar. Ah, tem que pegar o login da Ultimate Cargos, o sebo, bota, vamos botar aqui também. Quem tiver um adesivinho aí, quiser mandar pra nós aí, ó, pode mandar que a gente bota aqui. Chama. Chegamos pra fazer aqui no shoppingzinho, bastante caixinha. E aí, meu outro cliente que não me chamou a semana toda, eu fui ontem lá conversar com eles aí quando eu finalizei o vídeo com vocês. E aí, eles falaram pra mim que vai ter uma promoção grande na semana que vem, uma feira, uma costelada, inclusive eu estarei lá. E o que acontece? O que acontece é que essa costelada aí eles vão ter um preço muito bom, vão ter promoção. Eles vão ter uma promoção de mercadoria e vão. E os clientes já estão esperando já. Quando eles marcam a costelada, é tipo um feirão assim da mercadoria deles. E aí quando já começa a vir já que tá marcada essa costelada, os clientes já sabem que vai ter preço. E ficam esperando a costelada, que na costelada é tipo, já é feito o negócio. Aí primeiro tem lá apresentação, né? Eles botam mesa, garçom pra tudo que é lá, aquelas costelas rodando. Eu vou mostrar pra vocês, é quinta-feira que vem, tá? E aí, buscar costelada e não sei o que. Faz tempo que não tem, por conta da pandemia, a crise, eles não fizeram mais aí. Tem uns 2, 3 anos que não fazem mais essas costeladas aí. Quem já me segue no canal antigamente já lembra que eu fazia volta e meia, mostrava essas costeladas aí. Então quando eles anunciam a costelada, o cliente já sabe, vai ter preço. E aí eles param de comprar, congelam as vendas. Chega no dia lá, vem vendedores de tudo que é lado, das lojas, das filiais. Ficam tudo naquelas mesas lá, entendeu? E conversando, e fazendo pedido, e pai, calculadora na mão. E aí depois, nos dias seguintes, tem bastante entrega pra mim. Porque aí, vendeu. Aí eu fico com eles, eu vou saber, eu quero... A tua semana toda, vai ter tal, fechou. Ah, mas eu não sei o quanto vai ter, eu sei pela minha experiência, então vai ter entrega. Então com eles vale a pena ficar ali 2, 3 dias com eles agendado, porque eu sei que tem volume de venda depois dessas feiras aí, tá bom? Será que tá solto? Ah, mentira. Ah, mentira que tá sem, tá na corrente aqui. Falei ali com segurança, você pode passar um rádio e mandar alguém lá liberar os carrinhos pra mim. Só que até o mais próximo me veio lá e tal, cara. Eu vou ali na outra doca ali, do lado das lojas da van.
E vou ver se tem um carrinho aí na outra doca. Se tiver algum ali, eu já vou roubar um daqui pra mim mesmo. E depois eu boto ali no mesmo lugar. Roubei um carrinho ali, da outra doca. Ah, não vou esperar não os caras ali trazer o carrinho, porque... até o segurança chegar lá, passar o rádio pra mandar lá o fulano de tal, vai 10, 15 minutos, cara. Vamos lá, então. Não, e pior que o carrinho, se eu contar pra vocês, que o carrinho tava solto, cara. Cheguei ali, o carrinho tava na frente da minha van, o segurança teve ali, tava solto. Se não, cara, tava com corrente, até filmei. Aí eu fui olhar, fui voltar na filmagem, ali realmente tava com... tava só por cima, assim, meio colocado. Eu bem alvoroçado como eu sou, né? Ah, não tem, já fui atrás de carrinho, só assim mesmo. Então tá aí, a mercadoriazinha, vai dar uns dois carrinhos desse cheio, mais umas duas, três caixinhas que vão ficar aí pra uma terceira viagem. E o shopping, dependendo, não permite tu levar duas caixas de alto, ficar acima dos olhos, aí tinha que às vezes levar uma só, e tem vezes que a caixa era muito pesada, tinha que levar uma só, mesmo tu pegando a minha mão, ah, não é tranquilo, dá pra levar um caminho desse aí de 100, 200 metros, cara. Tu chega com os braços ali bufando, caindo. E aí, depois a loja contratou esse estoquista aí, nossa, aí ficou bom. Porque aí eu uso o carrinho, ele tá ali, entendeu? E ele é rapaz também, a outra é uma menina, então a menina não tem como ajudar o cara a subir pro estoque. E ele, né, enquanto eu vou buscar os outros carrinhos, ele já mete a mão e vai subindo. Então, porra, esse cliente ficou bom pra caramba. Aquelas prateleiras que eu trouxe na semana passada, lembra que eu mostrei que eu falava pra vocês? Estão voltando, a feira acabou final de semana, já vamos aproveitar a viagem, né? E o Sabeg vai ganhar mais um fretinho aqui. Vamos que vamos, de grão em grão, né, Emir? A Gavinha enche o papo, né? Não tem viagem, vamos de puxinho. Então fechou então, pessoal. O Emir tá indo lá levando o carrinho que eu peguei lá na, perto da lotérica, que vai levar, botar no mesmo lugar. Tamanho da van, diferença. Da Ducato, teto alto, né? Da Ducato pra minha vanzinha, aí. Dá pra colocar mais uma aqui em cima. E vamos que vamos, o serviço finalizou. Vamos levar essas prateleiras e caçar serviço. Tá bom aí então, rapaziada, brincando, eu ganhei mais um puxinho, dobrei o frete. Que aí eu vou ali, botei, aquelas prateleiras não estavam num combinado. Aí o rapaz perguntou, tu vai levar as prateleirinhas? Aí eu assim, cara, ninguém falou nada, até estranhei até ninguém ter pedido pra mim trazer nada da feira. Aí enquanto eu tava carregando, ele falou com a gerente, com a dona da loja ali, ela assim, não, se saber que estiver disponível, manda ele trazer, pode mandar por ele. Sabe, você tá disponível? Sim, cara, tá, não tô, né? Agenda lotada. Ah, tu consegue ver? Não, mas eu vou fazer um esforcinho. Ai, que bom, cara, porque aqui amanhã é feriado, tu não vai estar aí, né, tal. E aí, final de semana, essas prateleiras estavam ocupando ali um provador, ali tudo em pezinho no provador, tal, e não sei o que. Não, então deixa que eu levo, então. E aí já vamos dobrar esse frete aí, cara, brincando, esse fretezinho aqui, essa brincadeirinha que agora é 9 horas da manhã em ponto. Essa brincadeirinha aqui vai dar uma diária de Mercado Livre. E é 9 horas da manhã. E aí eu vou caçar serviço mais. Então, pessoal, consegui dar uma paradinha, gente, tá? Então, pra falar pra vocês desse meu novo... Não chega a ser, não sei se é um novo negócio, é pra ser, né? Que eu tô agora me aventurando aí, que é um perfil do Instagram que eu criei. Já tem domínio e já tem marca registrada. Por isso que eu segurei um pouquinho, que é pra não chegar a falar, né? E correr o risco de perder, tá? Meu parceiro Clériston, que presta serviço de consultoria de registro de marca, marketing, Google, está lá à disposição do pessoal da Altive Cargos. O Clériston já está comigo aí nessa empreitada aí. E também o Johnny também está me dando uma força aí. Vai ser um parceiro que vai me ajudar a alimentar, que é a Comprivan. Comprivan é um perfil do Instagram. Alguns de vocês, sem querer, já estão seguindo, porque de repente começaram... Ah, eu vi que eu tô seguindo, na verdade, que era o antigo Instagram da do Zero Conveniência, e agora eu transformei aquele Instagram em Comprivan. Alguns já estão seguindo, porque eu coloquei também lá no meu perfil da Sabec, está no meu status também de WhatsApp. Comprivan é um perfil que vai aproximar a pessoa que está querendo comprar uma van de quem quer vender. Tem aquele que é a sua primeira van, tem aquele que já quer pegar uma maior, uma melhor, ou tem aquele que está de uma van mais, que considera que está na hora de melhorar, vai comprar, e aquele que está vendendo vai pegar algo zero, algo maior. É assim que funciona, tá? Eu não tenho participação nenhuma na venda, não ganho comissão de nada. A única coisa que eu vou ganhar, que eu vou ser, que vai ser cobrado, é o espaço mesmo para anunciar a tua van. Como eu já tenho já essa audiência do pessoal que trabalha com van, ou quer trabalhar, quer estar nesse universo de van, eu vou aproveitar então para unir quem quer comprar com quem quer vender. E eu vi, na verdade,
A ideia surgiu algum tempo atrás quando eu postei uma jampi que tinha uma revenda aqui em Tubarão, muito boa, muito bonita. No meio do vídeo eu passei, eu vi ela. Fica aqui na beira da rodovia, bem na rota, eu filmei. Depois eu fiquei sabendo que ela foi vendida porque alguém do canal viu, entrou em contato, veio de São Paulo e buscou aquela jampi que estava com preço muito bom. E outra vez também me anunciei de um parceiro meu que tinha uma jampi, que estava com uma batidinha do lado na porta, coisa de funcionário, muito boa, ele é cliente meu e me contrata. Foi comprar a van porque achava que era mais em conta do que me contratar, viu que no, depois de um certo tempo não compensava, botou para vender, falou comigo. Eu botei no canal, isso tem o quê? Um ano e pouco, mais ou menos. Botei, Citroën à venda, jampi à venda. E aí ela foi vendida também para um parceiro do canal também, um inscrito do Rio de Janeiro. Então, como eu já tenho essa audiência, cara, a minha ideia é, o Compre Van vai ser uma espécie de classificados voltados para veículos utilitários, principalmente de cargas, tá? Também de passageiro, mas o nosso ramal é carga. Então tá aqui o perfil da van, eu vou pedir pro nosso editor colocar aqui da tela, tá? Vou deixar também o link com a descrição, com o link para quem quiser acessar. Vou pedir para vocês uma moral, quem puder seguir o Instagram então da Compre Van, siga, tá a fim de comprar uma van, tem 4 ou 5 vans já. Nesse primeiro mês de setembro, ó, muito importante, mês de setembro, o anúncio será de graça, tá? Será de graça para quem quiser ali anunciar a sua van. Depois de ali, final de setembro para outubro, mais ou menos, aí meados para novembro, e aí vai ter uma mensalidadezinha para colocar, que depois ali me acerta, tá? Como é que eu anuncio a minha van, Emília? Me chama no direct daquele Instagram da Compre Van, manda as fotos para mim, manda em lista para mim ali cidade que ela está à venda, telefone de contato, modelo, ano, preço, opcionais, se é pneu novo, se ela é isso, se é refrigerada, se tem baú ali já forrado, trava elétrica, tal, coloca todos os opcionais nela, coloca em lista, tá? Tal, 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 pra quê? Pra eu pegar, só me facilitar minha vida, eu colocar, dar um Ctrl-C, Ctrl-V, botar um padrãozinho ali da listagem que eu tô fazendo e anunciar a tua van. Tenho certeza que a gente vai conseguir vender. Pelo menos vai aumentar muito a tua chance. Depois eu quero separar ali nos destaques por marcas, destacar também por estados. Então é, tens uma van, cara, queres tentar vender ela, queres aproveitar aqui a minha audiência, o nosso engajamento do canal do Sabex, manda pra mim ali no direct do Compre Van, que a gente vai estar vendendo a tua van, tá bom, gente? E a minha ideia é depois, aí eu vou começar a anunciar para os pessoal que tem revenda, né? Alguns chamam de agência, que é revenda de usados aqui na região. Vou nas concessionárias, no setor de usado, vou nas revendas, vou mandar disparar para algumas empresas que eu conheço, que não são de Tubarão, mas que eu sei que vendem van também, para tentar ali agilizar, né? Conectar então quem quer comprar com quem quer vender, e nesse meio tempo a gente ganhar no anúncio, não no negócio. Eu não quero nada de negócio, por quanto que vai ser a van, o valor vai ser sempre colocado, tá? Van sem valor não é aceito no perfil, o valor tem que ser colocado. Aí se a pessoa que se interessar ligar, entrar, vender, meu amigo, ótimo, só peço para avisar para mim quem vendeu, para eu botar vendido no Instagram, tá? Então Compre Van é meu novo negócio, aproveitar esse segmento de vans que a gente tem, essa audiência, querendo ou não, a gente criou isso aí há mais de... desde 2016, 7 anos, né, que estão basicamente quase 8 que eu estou indo para isso, com o canal, na verdade, não com a Sabex, com o canal aqui do Sabex. Então a gente tem aqui um nome na praça no segmento de vans de carga, é conhecido, né? É claro que não chega a ser um Bruno Garcia. O Bruno Garcia começou com algo, né, com tal do caminhão Compre Caminhão. Eu achei bem legal e eu já tinha essa audiência. Ah, eu vou colocar esse então para minha realidade. Tem um perfil ali, o Dado Zero, que eu tentei vender e ninguém comprou, nenhuma conveniência se interessou. Ah, quer saber de uma coisa? Então eu vou pegar esse perfil que já existe, vou transformar no Compre Van, vou registrar a marca, vou registrar um domínio e vou tentar ajudar o pessoal de alguma forma aqui anunciando. E uma taxinha bem curtinha para quem quer anunciar a sua van. Tá bom, gente? Então tá interessado, quer comprar uma van? Segue a gente no perfil, quem sabe aparece para ti alguma coisa. Tem, já que eu sei que eu lembro ali, uma Ducato amarela que era dos Correios. Tem uma Iveco Dave no chassi, no baú já pronta. Tem uma Expert novinha, bonitinha, top demais. E tem uma Sprinter também, tá? São essas as 4 que eu tô lembrado agora de baixo e pronto. E agora, com a ajuda de vocês aí, com essa divulgação oficialmente no canal, eu espero que vocês possam estar comprando, adquirindo a sua van ou botando para vender, para pegar uma melhor, usando o nosso Compre Van para isso.
Tá bom, gente? Eu vou ficando por aqui então. Então essa é a novidadezinha, o meu perfil agora, Compre Van, que se Deus quiser aí a gente vai fazer aí bons negócios, vai conseguir unir o útil ao agradável. Tá bom, gente? Vou ficando por aqui então. Quer fazer parte do meu grupo, da Ultive Cargos, maior grupo legal de cargas do Brasil, gente? Havia uma escola, a gente conversa, muitos contatos, muito network, compartilha aquilo que sabe, aquilo que deu certo, aquilo que deu errado. Vai ser uma mão na roda, um atalho, sem contar que a gente já tem contador, tem despachante para arredondar o NTT, tem seguro de carga, tem sistema de emissão de CT e manifesto, sem contar que a Vitor vai estar conversando comigo, batendo papo, botando no arroba e me perguntando, e não fica pergunta sem resposta. Aquela pergunta que tu tem vontade de me fazer aqui no canal e eu não posso estar falando aqui, né? No grupo a gente fala sobre tudo, tá bom? Me chama aqui nesse WhatsApp que está na tela no QR Code ou no primeiro comentário fixado. Eu vou te passar o valorzinho para entrar. Não é mensalidade, paga uma vez só, é um valorzinho só e entrou. Tu vai estar comigo até um de nós morrer. E eu, sinceramente, espero que não seja eu. E se tu sair do grupo, eu te boto de novo. Vou te buscar e te cato de novo. Tá bom, gente? Vou ficando por aqui, então. Uma boa quinta-feira para vocês. Vamos para cima, vamos correr de serviço, que a semana, para mim, não tá acontecendo. Hoje tá um pouquinho melhor, mas independente do que eu fizer hoje, não vai recuperar. Só se eu conseguir um frete que vá para São Paulo, no mínimo. Tá bom? Eu vou ficando por aqui. Compre van, grava esse nome, tá bom? Vai lá, segue nós também. Tem uma van, queres vender? Me manda ali as fotos dela, manda ali a relação de vestinho, me explica rapidinho. Já vou colocar lá e a tua van vai ficar anunciada por 30 dias de graça. Vai que dá negócio, hein? Tamo junto, gente. Vou ficando por aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo. E tudo de bom, tá gravando o bando de comprador de rifa. So tell me what you want, tell me how you want.